Autoriza o árbitro. É bom o treino de arbitragem? Pelo menos experiência ele tem. Esteve na última Copa do Mundo, não atuou, mas teve uma experiência também. Mas... a chance complicou! Na bola. Nessa bola para tomar e partir no contra-ataque. Essa é a boa. Como a gente se vê por aqui. Itaú, ontem, hoje e amanhã, feito para você. E a batida pro gol. Ela foi pela linha de fundo, a escanteio. Faz o toque para receber de volta. Aí o corte feito. É o momento de ir com tudo. Ameaça o cruzamento. Gira de um lado para o outro. A maior facilidade que tem para bater a bola, ele bate para a direita, da bola para a bola, não quer. A chance do gol! Gol! Vamos para 30 minutos. Se posiciona para receber. Corre uma barbaridade. Bom, Eric disse assim pro time, tocar a bola no meio campo e fazer um lançamento longo. Fez assim com um gesto, se ele estivesse abrindo o braço, né? Fazendo um grande arco, ele querendo a bola alta no ataque, longa no ataque. Então vamos pedir ajuda pro amigo internauta que acessa a página de futebol da Globo na internet. Falcão, mas foram os destaques positivos. Viviana Galvão, de Recife, no Pernambuco, quem pergunta? Acho que o maior destaque tem sido a vitória, né? Meteu ali de trivela, cheio de efeito. Vai terminar o primeiro tempo. A ótima enfiada de bola. Outra vez, não se entendeu em quem vai na bola e quem fica. Ali é que está o espaço. A galera vai fazendo a ola, vai se divertindo na arquibancada. Não faça isso, isso não é hora de fazer isso. Em momento algum é hora para fazer isso, Falcão. Com toda a sua experiência, diga aí para ele. Não dá. Esse é o tipo da bola que quem pegar para bater o lateral vai. Aí pega a bola, ergue o braço. Final do primeiro tempo. É o Brasil. Muito bem, vai rolar a bola. Carregou, puxou, ficou com a bola. Marcação chega dura por baixo. Levou vantagem. Gol!
Ele não está bem no jogo, ele é ótimo goleiro. Ele está sempre jogando bem. Olha só. Parece um grande problema, está matando qualquer centroavante, deixando o centroavante isolado. A chance complicou! Um pouquinho mais de velocidade, cara. Quando o time tudo perde a bola, tem que acelerar bastante, porque senão todos os 10 voltam, apenas um jogador fica na frente, começa a marcar quase que individualmente, porque cada setor eles pegam, facilita a marcação, mais velocidade. Jogou para ninguém. Globo, a gente se vê por aqui. Vivo, quem é Vivo Pré tem sempre mais vantagem. Sai que é sua! Vamos lá para 30 minutos desse segundo tempo. Ele já parou ali, induziu o árbitro a marcar a falta. Falta nele. A chance. Gol! Ela foi pela linha de fundo a escanteio. Foi para a cobrança. Se posiciona para receber. Bobeou e perdeu. Érico, disse assim pro time, tocar a bola no meio campo e fazer o lançamento longo, coisa assim com o Zé, se ele estivesse abrindo o braço, né? Fazendo um grande arco, ele querendo a bola alta no ataque, longa no ataque. Passou a bola batida direto. A chance complicou. Gol! Saiu muito bem da marcação na saída do Tocô. De novo para você curtir o gol. O adversário podia ser um pouquinho melhor, né? E o juiz paralisa e marca a falta. O centro do campo, ele preferiu terminar, né? Globo, a gente se vê por aqui. E tá fácil para arbitragem, Arnaldo? Tá tranquilo, a dificuldade maior, você já comentou, é o gramado. O campo é irregular, a grama não é certinha, a bola corre muito em determinado lugar, ela quica muito em outro, o jogador está sem firmeza. Por isso é ruim para o jogador, é ruim até para a arbitragem.
Ele toca. Abre lá pela direita. Faz a proteção da jogada e é habilidoso. Tem a chance. Puxou no meio, olha a chance pro gol. Puxou mais para trás. Ótimo lançamento. Brigando pela posse de bola. Esse é o time, hein? Faz a proteção da jogada, é habilidoso. Depois daquele chute perigoso, pela primeira vez, à beira do campo. Passaram orientações ali. Cadê o jogo? Faz o toque de lado. Tem que definir ali os dois que vão jogar na frente. Galvão, vamos lá, Mauro. Na pré-eleição, ele pediu que o time jogue de forma mais compacta, porque não tem conjunto. Foi mais ou menos o trabalho que ele fez lá no domingo. Que moral ali. A bola ajeitada no peito. 30 minutos. Já já, amiga, ajuda do amigo internauta. Pode ficar na defesa, mas não pode se empolgar e sair pro ataque. Se der espaço, aí é suicídio. E a visão deixando o jogador antes do gol foi impressionante. Bateu pessimamente mal, longe do gol, ou lá no meio da galera. Faz o toque para receber de volta. Olha a banqueada de bola. Zagão fez o corte de cabeça. Queima de bola. Se posiciona para receber. Abre lá pela direita. O time está unido, está forte, está com muita vontade, vai marcar, vai encarar. Então vamos ver o que acontece. E vale sempre a pena torcer. Já já nós voltamos. Em definitivo, Globo, a gente se vê. Agora sim, a bola tocada para frente. Recomeça o jogo no segundo tempo. Pé direito, uma bola. Uma banqueada de bola. A chance do gol! Ele levanta a cabeça ali, ele sabe que tinha o momento. Ele sabe que o momento era esse. Lançamento na frente, chegando com o perigo de novo. Tem que começar de novo, aí ninguém aparece. Encara a marcação. E tocou de lado. Bateu! A chance, complicou! A chance do gol! A grama nova, um pouco alta, está agarrando um pouco a bola.
Aí já mandou pra ver bem. Os passos rasteiros ela segura. E a chance pro gol! Vamos lá para 30 minutos desse segundo tempo. Tem a chance. Faz o toque para receber de volta. A graça, a graça. A graça do menino. A galera gosta. Ele é esperto. Aí a tentativa de cruzamento. Lá vem cruzamento, tem bola pra área. Subiu pra tirar de cabeça. Voltou na frente, levou vantagem no lance. Eu consigo acreditar que exista má intenção em arbitragem. A gente só acreditar que o atleta que o bandeiro vai ter para roubar, então é melhor tratar de fazer outra coisa na vida. Batida pro gol! E o goleiro saiu para fazer a defesa. Uma defesa. Aponta o centro do campo. Ai, pega fogo, tem muito jogo pela frente. Ela acertou. Que seria um jogo daqueles de teste para cardíaco. Autoriza o árbitro. Vivo, sinal de qualidade. Mas o toque para frente. Levou vantagem, tem a chance ainda. É. Já parou ali, induziu o árbitro para marcar a falta. E falta. Tocou mal na bola. Ótimo lançamento. Ele já parou ali, induziu o árbitro para marcar a falta. Meteu ali de três, né? Cheio de efeito. E aí, amigo, tem anos e anos de história de rivalidade. Olha a chance ali. Gol! Mas já fez de novo. Vai comentar. Gol de média. Eu sou paleza. O jogo da saúde. Já começou. Filha da puta. Minha vida é Palmeiras, o meu coração. Amor, cheguei. Vai incendiar o jogo. Isso, solta. Vai pra cima deles. Mano, chave de baixo. Vai comentar. Morre de inveja. Eu sou palestra. Aí vai ser a bola da terra. É sério. Sociedade esportiva. Minha vida é Palmeiras. Bateu direto pro gol. A chance complicou. Gol! Ele saiu muito bem na marcação, na saída do topo. De novo para você curtir o gol. Fez a proteção, tocou de lado. Ameaça o cruzamento.
Clube de 2007, a Globo é mais Brasil. Volkswagen, perfeito para a sua vida. Olha a falta. O bloco os craques do time para ganhar o jogo. É, é um jogo difícil. O jogo bem, fecha a frente, é muita qualidade para ganhar deles. Eles estão muito bem, com muito vaga. É um jogo simples. Ele é habilidoso, puxou o pé na direita. Pega a bola, ergue o braço. Final do primeiro tempo. É o Brasil inteiro esperando esse segundo tempo. Eu consegui jogar. Muito bem, vai rolar a bola. Fica na expectativa, porque o time tem muito talento, já fica o talento individual. Parece um grande problema, está matando qualquer centroavante. Deixando o olha o lance perigoso. Vamos, a gente se vê por aqui. Peças Bahia, fácil de comprar, rápido para entregar. Aí a volteada de bola. E tocou de lado. Olha o gol, pro gol! Mas olha a pancada, amigo. A chance do gol! Faz o toque para receber de volta. Aí a boiteada de bola. Rio 2007, a Globo é mais Brasil. Volkswagen, perfeito para a sua vida. Globo, a gente se vê por aqui. Volkswagen, perfeito para a sua vida. Posição legal, saiu o goleiro. E a marcação dele cortou e tentou dar um bico. Ia ser um golaço na volta. Ele mete no canto, ia ser um golaço, mas o toque saiu errado. Valdívia. Um pouquinho mais de velocidade, cara. Quando o time tem que perde a bola, tem que acelerar bastante, porque senão todos os 10 voltam, apenas um jogador fica na frente, começa a marcar quase que individualmente, porque cada setor eles pegam. Facilita a marcação, mais velocidade. Ou bota os craques do time para ganhar o jogo. É, e é um jogo difícil. Tem que jogar bem, fecha bem, precisa muita qualidade aqui para ganhar deles. Vocês estão muito bem, né? Marcha, pede, volta, inveja, eu sou paletão. O juiz marcou a falta. O juiz marcou a falta. Cima Palmeiras. Mancha verde vai atormentar. Morre de inveja. Tô sentindo ali. Tô usando o Na Globo a gente se vê por aqui. Na Globo a gente se vê por aqui. Aí galera, esse é o trio Brabana.